Fala aí galera do canal, notícia nova pra vocês aí galera do Santos. Cariri Daval e meu atacante está de saída do Santos, galera. Vou deixar a notícia passando pra vocês poderem entender melhor e ver de quem se trata. Ok, no final volto pra comentar sobre. Andrés Rueda tem feito uma boa gestão no Santos. Apesar de alguns erros na pasta de futebol, o Cartola vem mantendo as contas em dia, principal promessa da sua candidatura. Para essa temporada, o objetivo do Peixão dentro de campo é permanecer na Série A. O time decepcionou seu torcedor, não foi protagonista no Brasileirão e briga na parte de baixo da tabela. Rueda acredita que o elenco pode ser qualificado no ano que vem e avalia reforços do mercado. Alguns nomes já são falados internamente, mas investimentos elevados estão descartados. Novas saídas também irão acontecer. Nesta sexta-feira, 05, o jornal Gazeta Esportiva noticiou que Anderson Ceará não deve permanecer no Alvinegro Praiano em 2022. Ainda segundo a reportagem, o staff do jovem de 22 anos busca propostas por empréstimos de times interessados. O jogador, inclusive, já recebeu sondagens e é provável que ofertas cheguem à mesa dos empresários muito em breve. O atleta não faz parte dos planos de Fábio Carille, que deixou o futuro da promessa nas mãos da diretoria santista. Destaque na base, Ceará ainda não vingou como profissional. Ele teve passagem apagada durante empréstimo ao CRB na Série B1 2020 e nesta temporada atuou apenas uma vez pelo Peixe, contra o São Bento, e as demais partidas no Sub-23, disse um trecho da reportagem da Gazeta. O contrato de Anderson Ceará com o Santos vai até 31 de julho de 2023. O jogador deseja buscar mais espaços em outro clube e também entende que o melhor para sua carreira é sair do Santos nesse momento. A direção do clube paulista, por sua vez, não deve criar empecilho para liberar. Então, gente, essa foi a notícia. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal e o que acharam aí, galera. É isso mesmo aí, o craque tá de saída, galera. Até a próxima notícia.